Olá, seja bem-vindo e seja bem-vinda ao Palavra Encarnada. Esse é um programa diário da Obra Lumens, nós meditamos sobre o Evangelho do dia à luz do nosso carisma. Hoje, domingo, dia 24 de abril, é o segundo domingo da Páscoa e nós estamos mais uma vez reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo para fazer a leitura e a meditação do Evangelho do dia. Mas antes de fazermos essa leitura, vamos então convidar o Espírito Santo para que neste dia do Senhor ele se faça presente aonde quer que nós estejamos e nos ajude a ter ouvidos de discípulos para ouvir essa palavra e nos ajude a ter também um coração disponível para nesse tempo de parresia, de anúncio do Evangelho, como ontem o Senhor nos pediu no Evangelho, nós possamos ser discípulos e missionários, e nós possamos anunciar a todos que Cristo ressuscitou. Aleluia! Vamos então à leitura do Evangelho que está em São João, capítulo 20, versículos de 19 a 31. Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas por medo dos judeus as portas do lugar onde os discípulos se encontravam, Jesus entrou e, pondo-se no meio deles, disse: "A paz esteja convosco." Depois destas palavras, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então os discípulos se alegraram por verem o Senhor. Novamente Jesus disse: "A paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio." E depois de ter dito isso, soprou sobre eles e disse: "Recebei o Espírito Santo. A quem perdoardes os pecados, eles lhe serão perdoados. A quem os não perdoardes, eles lhe serão retidos." Tomé, chamado Dídimo, que era um dos 12, não estava com eles quando Jesus veio. Os outros discípulos contaram-lhe depois: "Vimos o Senhor." Mas Tomé disse-lhes: "Se eu não vir a marca dos pregos em suas mãos, se eu não puser o dedo nas marcas dos pregos e não puser a mão no seu lado, não acreditarei." 8 dias depois, encontravam-se os discípulos novamente reunidos em casa, e Tomé estava com eles. Estando fechadas as portas, Jesus entrou, pôs-se no meio deles e disse: "A paz esteja convosco." Depois disse a Tomé: "Põe o teu dedo aqui e olha as minhas mãos. Estende a tua mão e coloca no meu lado, e não sejas incrédulo, mas fiel." Tomé respondeu: "Meu Senhor e meu Deus." Jesus lhe disse: "Acreditaste porque me viste? Bem-aventurados os que creram sem terem visto." Jesus realizou muitos outros sinais diante dos discípulos, que não estão escritos neste livro, mas estes foram escritos para que acrediteis que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenhais a vida em seu nome. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. O trecho de hoje é muito belo quando a gente consegue ouvir, né, toda a narrativa, é como contar uma história. E a gente consegue, inclusive, se colocar naquela cena. E hoje a nossa meditação precisa que a gente se sinta no lugar desses discípulos. Nós, como pessoas que seguem Jesus, mas que tinha acontecido coisas que nós não conseguíamos acreditar. Por um momento, aqueles discípulos que tinham Jesus ali do lado deles, pertinho, para conversar, para socorrer, para ajudar, para explicar, de repente eles estavam sem Jesus, sem entender o que estava acontecendo e ainda com medo, muito medo. Eles tinham medo da perseguição dos judeus e eles estavam trancados. E essa realidade, meus irmãos, muitas vezes pode acontecer com a gente. Não tal e qual, ipsilitre, como a gente fala, mas quantas vezes nós deixamos de sentir a presença de Deus? Quantas vezes nós nos sentimos sozinhos? Mesmo os grandes santos, eles tiveram momentos de aridez espiritual onde eles não conseguiam sentir a presença de Jesus ali viva, como eles já tinham sentido uma vez.
E aí, muitas vezes, a gente faz isso, se trancafia, se esconde, se isola, né? A gente fica com medo. Mas Cristo ressuscitado, ele é esse Deus que tem um corpo com propriedades únicas. Ele atravessava as paredes. A porta estava fechada de chave, né? Mas Jesus entrou. Jesus entrou. Jesus atravessava as paredes, né? Jesus, o corpo ressuscitado de Cristo tem essa capacidade de ir a todos os lugares. E hoje o Cristo ressuscitado quer visitar você. Nos seus medos, nas suas angústias, talvez você que não está conseguindo sentir a presença de Deus, a Páscoa tem esse lugar, né, de ressuscitar também o nosso coração, de Cristo ir ao nosso encontro, nos encontrar. E hoje o Senhor quer dizer para você que Ele quer ir ao seu encontro. E é muito interessante porque o Senhor nos diz assim: a paz esteja convosco. Mas Ele não diz: os judeus não vão matar vocês. Pode abrir as portas, vocês não serão perseguidos. Jesus dá a paz, mas não é a paz terrena, humana. Os discípulos, né, depois dessa visita de Jesus ressuscitado, eles recebem a paz e eles vão viver com o coração em paz, mas é uma paz inquieta, a paz do missionário, a paz do discípulo. Então não espere, meu irmão, que Cristo vai visitar você e vai dizer que as suas lutas acabaram, que a sua dificuldade de permanecer fiel aí na casa acabou, que os seus problemas de relacionamento na sua família acabaram, que a sua dificuldade de viver algumas coisas, de vencer alguns pecados acabou. Não! A paz do Cristo nos coloca com um coração em paz para lutar contra essas coisas, para vencer o medo, mas não necessariamente para que a gente tenha uma vida tranquila, né, relaxada, mas para que a gente tenha uma vida missionária determinada, um coração que sabe para onde está indo, que sabe que Cristo está com a gente e que vai em paz, apesar de muitas vezes estar em luta. Está lutando contra os pecados, está enfrentando perseguições, está buscando cada dia se superar, ter preguiça de algumas coisas, mas ir lá enfrentar. Então, o Senhor hoje quer te visitar e te dar essa paz. E uma outra questão que o Evangelho de hoje nos faz refletir é sobre Tomé, né? Tomé era aquele que não estava, não viu Jesus e disse que não acreditava. Ele não acreditou no que os seus amigos ali, os seus companheiros de comunidade lhe falaram. Ele queria ver e tocar. Tomé queria fazer uma experiência sensível. E Cristo foi bondoso com ele, apareceu, ele tocou. E Tomé, depois de tocar, fez uma profecia de fé que até hoje nós repetimos na missa, né? Meu Senhor e meu Deus. Ou seja, Tomé fez e acreditou. Mas Jesus dá uma exortada em Tomé, quando Jesus diz: feliz daqueles que não viram e acreditaram. E nós, né, somos esses que não viram Jesus diretamente, mas nós temos um convite a acreditar naquilo que a igreja, naquilo que os evangelhos nos falam. E dentro do Lumen nós temos, né, um chamado muito especial a enxergar Jesus encarnado naquele que mais sofre. E alguns irmãos, sim, mas poucos, têm uma experiência física, como a experiência de Tomé, de ouvir, né, aquele irmão falar como se fosse Jesus, de fazer uma experiência em que tem uma certeza física de que Jesus está ali. Mas nem todos têm. E o nosso convite, se você é uma das pessoas que se questiona sobre isso, um dos convites para você hoje é: feliz daqueles que acreditaram no Evangelho. Feliz daqueles que têm até dificuldade de enxergar com esses olhos humanos, mas que enxergam com os olhos da fé, com os olhos da alma, com os olhos do coração. Jesus está encarnado nos mais abandonados, isso é o Evangelho quem nos diz. Foi Jesus quem nos disse no Evangelho. Alguns irmãos de comunidade conseguem ter uma experiência física real com isso. Resta-nos, né, ter também essa experiência de fé, acreditar. E isso acontece com Jesus abandonado, mas também com Jesus ressuscitado. Muitas vezes nós estamos naquela aridez que a gente falou no começo, mas
A igreja já anunciou, Cristo já anunciou nos evangelhos que ele estaria presente, por exemplo, no sacramento, na Eucaristia. Quantas vezes, meu irmão, você recebe Jesus Eucarístico e não consegue ter esses olhos de fé para ver que Jesus ressuscitado está ali presente na Eucaristia? E que ele entra no seu coração, você comunga, seja espiritualmente, seja fisicamente, você comunga Jesus Eucarístico, e Jesus Eucarístico, Cristo ressuscitado, fica dentro do seu coração. Então hoje Jesus está te convidando a ser, não como Tomé, que espera uma experiência física, que tem que tocar, que tem que fazer uma experiência humana, física. O Senhor quer que nós tenhamos olhar de homens e mulheres de fé, que acreditam naquilo que ele ensina, que a igreja ensina, que o evangelho nos perpetuou de ensinamento. É tempo de nós termos fé e proclamarmos, né, meu Senhor e meu Deus, mesmo sem termos visto, tanto diante do Cristo abandonado, que está presente naquele irmão que mais sofre, como diante do Cristo ressuscitado, que com certeza está presente na Eucaristia, está presente naquele pedaço de pão que humanamente a gente não consegue entender, porque tem formato de pão, gosto de pão, cor de pão, é tão frágil como o pão, mas é Cristo. Então eu convido você a, nesse domingo, fazer uma experiência de comunhão real, enxergando com os olhos da fé. Faça um momento de ação de graças depois da sua comunhão e peça o dom de ver Cristo ressuscitado naquela comunhão. Ao mesmo tempo, se você encontrar um irmão abandonado, faça uma experiência de fé, de enxergar Jesus abandonado nele. Que ele nos ajude a, como comunidade, crescermos e termos olhar de fé.